Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Agora nesse vídeo você vai aprender o passo a passo de como fazer uma churrasqueira de tijolinho. Aquela churrasqueira que é bem detalhada. Eu filmei todos os detalhes, você vai ver agora nesse vídeo. E no final eu vou passar a lista de materiais para vocês e vou passar o traço da massa que eu usei. Segue o vídeo e vamos que vamos, pessoal! Põe essa malinha aqui, é tipo uma sapatinha para aguentar com o peso da churrasqueira. O chão estava bem fino. E enchemos aqui. Depois vamos começar o trabalho da churrasqueira. Olha aí, pessoal, já está saindo a churrasqueira, tá? Então, o que que eu fiz agora nessa próxima etapa, depois de encher ali a sapata para ter resistência? Eu fiz a base dela, tá? Primeira coisa, antes de começar aqui, eu fiz um desenho aqui, ó. Tá? Então, essa aqui é a minha paginação da churrasqueira. Eu encaixei os tijolos, vi as dimensões que eu queria. Sendo assim, eu passei dessas medidas para cá. Tá? Peguei meu ponto de referência, que era a parede final lá, e livrar esse cano aqui do pilar, e comecei a fazer. Então, o que que eu fiz? Aqui na frente a gente põe três tijolos inteiros e uma curva em cada lado. E do lado a gente põe uma curva na ponta, um inteiro no meio, e seria outra curva atrás, só que não vai aparecer, vai aparecer a partir daqui a curva. Tá? Então, agora eu vou fazer os dois pilares, ó. Vou subir os dois pilares desse jeito, com um tijolo duplo, para aguentar com o peso da churrasqueira, ok? Bom, pessoal, então para fazer o assentamento do tijolo, você tem que usar muito o nível de mão e régua, tá? Em todo tijolo que você for assentar, tem que usar o nível de mão, tá? Como que eu estou fazendo aqui? Eu faço os quatro cantos primeiro em nível, tá? Uso o nível, uso uma régua aqui, ó, tá? Sempre conferindo, ó. Confiro aqui, viro, confiro aqui, ó. Tem uma outra réguinha menor para conferir desse lado, ó. Vou conferindo. Então, estando esses quatro tijolos da ponta em nível, eu só venho assentando e acertando na régua. Além do nível, a gente tem que usar o prumo também, ó. Com o mesmo nível de mão, a gente usa o prumo, ó. Então, a gente vem encostando o tijolo e acertando a frente dele. Se você usar o nível de mão assim, pode ser que dê fora. Olha aqui como é que deu fora já, ó. Põe em cima aqui, dá pra ver a bolha? Deu fora, por quê? Porque o tijolo ele não vem no esquadro perfeito. Então, eu prefiro sempre acompanhar esse lado da frente aqui, ó. Daí a garantia que vai dar certinho aqui o meu tijolamento. Ok? Então agora eu vou dar. Vou ir assentando aqui para vocês verem como é que eu vou usando a régua. A gente usa essa madeirinha para frisar, ó. É um preguinho numa madeirinha dobrada, ó. E assim a gente determina o espaço que a gente quer aqui e vê a profundidade do friso. Tá? Vou montar a lajinha aí e já mostro para vocês. Então agora que eu acabei de montar a base, já recebeu o concreto, tá? O concreto vai aqui. Vou fazer a malha de ferro ainda, mas antes disso eu fiz essa basinha aqui para eu poder pôr o tijolo curvado. O acabamento final meu vai ser esse aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Vai ser assim, ó. Tá vendo? Vai ficar aqui na parte superior do porta-carvão, porta-eucalipto aqui embaixo. A gente vai fazer com o tijolinho assim, ó. Então, o que a gente faz? Eu peguei aqui no caso um granito. Peguei o granito mesmo, porque é o que a gente tá tendo aqui. A madeira tá em falta. Usei uns pedaços que tinha aqui. Como é pouca coisa, resolvi não comprar. Então, a gente vai pôr aqui, eu vou preencher de massa, tá? O tijolo foi cortado no meio, ó, porque inteiro ele ia pegar na parte da laje. E agora eu vou assentar eles para depois concretar. Pessoal, então nessa parte eu estou preenchendo o vão desses sete tijolos. O que eu fiz? Ponhei a escora embaixo, ponhei o tijolo em cima e estou preenchendo esses vão. Dividi o tijolo de forma que fique todos com o mesmo espaçamento. Na próxima fiada que nós vamos ao ferro. Agora é só preencher mesmo, tá ok? Olha aí, pessoal, agora eu acabei de preencher todos, tá? Dando uma rapada só para dar uma limpada aí nos tijolos. E o que eu vou fazer agora é conferir. Pego uma régua, confere se ele está alinhado com os tijolos laterais, confere o nível. Essa é a hora de você regular o tijolo, porque a massa ainda está mole e você pode movimentá-los. Nesse momento aí,
Eu tive que regularizar o chuveiro, porque na minha opinião, o espaçamento estava diferente entre um e outro, tá? Então, eu acho que quando eu fui preenchendo os vão, foi puxando para o lado do tijolo. Então, eu venho regulando todos e aonde está faltando, eu preencho de massa novamente, tá? Isso é para garantir o padrão estético. Todos os espaçamentos iguais, fica bem mais bonito, sem sombra de dúvidas, tá ok? Pega uma régua reta, confere novamente, nunca é demais conferir. É nessa hora que você vai garantir o seu trabalho, vai garantir a qualidade do seu serviço. Então ele tem que ficar reto na frente e em cima também, né? A parte de cima do tijolo tem que ficar em nível com a fiada que já está aí. Aí atrás eu estou passando a colher somente para alisar, somente para dar uma segurada a mais no tijolo. Mas o que vai travar mesmo aí é o concreto. Bom, pessoal, agora do jeito que está aqui, o que nós vamos fazer? Eu vou fazer a malha de ferro e fazer o concreto. Essa parte eu vou esperar secar um pouco e já vou frisar. Já vou usar aquela madeirinha e já vou frisar. Depois amanhã eu vou tirar a parte de baixo e mesmo rígido eu vou frisar embaixo. Ok? Agora nós vamos fazer o concreto. Feito essa parte de baixo aqui, ó, na próxima fiada já vai ser usado um ferro. O ferro que eu estou usando aqui é 1/4, tá? Então lembrando que para você fazer a parte do ferro tem que ser massa de areia e cimento. Só areia, cimento e água para não corroer o ferro, não ter contato com oxidação. A massa que eu estou usando para sentar tijolo é a massa com aditivo cal, mas na hora do ferro é só areia e cimento. Aqui agora a gente passou 5 fiadas, tá? Pra cima do geralzinho ali, ó. Passou 5, agora eu vou erguer só as laterais. Vou erguer essa parede aqui, lá atrás e aqui. Aqui, como vocês podem ver, a gente está acompanhando aqui para tampar essa viga de aço aqui. Então a gente está fechando aqui também, acompanhando a churrasqueira. Então atrás vai ficar um efeitinho bem legal. Ficou contínuo, né? Mas agora. Olha aí, pessoal, então agora nessa etapa é a parte superior da churrasqueira, tá? O que que a gente fez aqui? Eu assentei 10 fiadas para ter um vão aproximado aí, ó, de 60 centímetros, tá? Então aqui, ó, foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, certo? Então nessa parte eu vou nivelar com a parte de cima. E aqui nesse intervalo, para ficar um espaço bom, foi 10 tijolos também, tá? Então o que que eu fiz? Põe uma escorinha aqui, outra escora aqui. E uma tábua reta, tá? Tem que ser uma tábua reta para ficar com um acabamento bom. Então aqui agora eu peguei um pouco de massa e só vou preenchendo todos eles para poder segurar. E daí a parte do ferro vai em cima dessa fiada. Então a gente só enche o próprio peso, não deixa ela descer, e o ferro que vai travar para aguentar com o próximo peso que vai vir. Ok? Olha, com a régua, a gente vê se está alinhado aqui, ó, na frente, tá? Encosta a régua aqui, ó. Aí você vai ver, ó, tá alinhado? Se estiver alinhado, tá joia. Se não tiver, você alinha. Tá? Então você vai vir fazendo ele e alinhando. Faz a distributiva de todos eles. Aí, ó, tudo bem alinhadinho. Agora é só vir enchendo de massa. Olha aí, pessoal, e no projeto da churrasqueira agora chegou a parte de afunilar a chaminé. Então a gente segue, passa mais uma depois da parte superior aqui do bocal dela. E vamos começar a chaminé. Deixa eu subir aqui. O que nós vamos fazer? Né? Em volta inteira aqui nós vamos fazer a chaminé. A gente vai recuar esse lado e a frente. E atrás vai manter. E vai mantendo aquele pilarzinho também para fechar essa armadura. Tá? Então aqui, ó, a cada fiada agora. Eu vou recuar 2 centímetros. Então eu vou pôr aqui, ó. Deixa eu pegar a perna aqui. Eu vou recuar 2 aqui. 2 aqui, ó. E 2 aqui na frente. E dessa forma eu vou fazer contínuo até em cima. Então inteiro aqui, ó. Vou recuando 2. Recuando 2 até ver a espessura que eu quero da minha chaminé.
Olha aí, pessoal, agora eu já comecei a intercalar, ó, tá? Como vocês podem ver, assim você vai fazendo, você recua uma, do outro lado a mesma coisa, a mesma medida, tá? Aqui eu tô trabalhando pro lado de cá, depois eu vou mudar o andaime pra lá pra eu fazer aquela parte. Aqui a mesma coisa, tá vendo? Então assim que você vai fazer a chaminé da churrasqueira. O pessoal fala que é a parte mais complicada, mas não é não. E na interna, é isso aqui, ó. Deixa eu ver se consigo mostrar. Vai ficar assim mesmo, você pega a massa que ficar, você chanfra ela, tá? Depois você enche e chanfra. E daí depois que ela tiver seca, você dá esse acabamento aqui, ó. Você vem carrega com a colher mesmo, ó. Vai ficar inteiro, igual tá aqui, ó, tá? Vai ficar bacaninha, inteiro, tá? Porque aqui, ó, tá tudo sem acabamento. Apesar também que é a interna da churrasqueira, que ninguém vai ficar vendo. Então é dessa forma que você vai montando aí a chaminé da sua churrasqueira. Só dá seguimento e tchau, obrigado. Olha aí, pessoal, então continuando a explicação, ó, a nossa churrasqueira já está criando forma, tá? Já está com cada churrasqueira. Dá até para fazer um churrasco já. Então aqui a parte eu expliquei para vocês como é que fez, né? Começamos aí os degraus para fazer a chaminé. Então a cada 2 centímetros, tá? 2 centímetros recua, recua mais 2 e vai recuando 2 centímetros até chegar lá em cima. Sempre priorizando os tijolos inteiros, tá? Para você que vai fazer na sua casa, dá para você tirar um print agora para você fazer igual essa chaminé, para você não se perder depois. Então ali foi 2 inteiros, no meio eu cortei. Ali eu cortei os 2, em cima foi 2 inteiros, cortei no meio. Aqui foi 1 inteiro no meio e eu cortei 2. Tá? Então tira um print aí para você ir fazendo. Então você vai fazer dessa forma que deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tiadas. Depois eu começo com chaminé. A ideia, a chaminé vai ser 4 tijolos. Deixa eu subir ali para mostrar melhor para vocês. Aí, ó, aqui atrás fechou também, ó. Aí, ó, vai criando forma o negócio. Aqui a gente teve que mexer na madeira, acabou atrasando um pouco. Teve que recuar ela. Subindo aqui, ó. Olha aí como é que ficou o acabamentinho. Então aqui, pessoal, para cima do telhado até em cima. Da parte superior eu meço 50 centímetros, tá? Mas daí, se o cliente quiser mais, você combina com ele, né? Você faz mais. Então, da parte ali de baixo do telhado até a ponta aqui, né? Aquela parte ali, ó, dá 50. Depois aumenta mais uns 10, 11 ali para deixar a tampa da churrasqueira. Aqui a gente corta o tijolinho no meio, ó. Corta no meio e põe só dois, tá? Depois a tampa vai ser feita com. Vai ser feita de concreto, só que vai ser feita no lugar especializado, né? Para ficar bauladinha acompanhando o tijolo aqui, ó. Tem o pessoal que faz aqui na minha cidade, então vai fazer a tampa de concreto, só que ela vai ter o acabamento baulado. Aqui é de cima, né? 4 tijolos, então você usa duas curvas e um tijolo em cada parte. Então vai usar duas curvas aqui, duas aqui e um tijolo para fechar. Depois você vira para continuar a amarração igual tá aqui. Tá? Então a churrasqueira tá ficando bem joia. Olha, você olhar de cima, olha o alinhamento, que bacana, ó. Ó a qualidade do padrão que a gente faz. Vou pegar o outro lado aqui para mostrar também. Tá vendo, ó? Segue fora a fora, é o mesmo alinhamento. Então isso aqui é garantia de alinhamento e prumo, tá? Então continuando, pessoal. Não é tão complicado, não. Agora eu vou mostrar para vocês aí como é que faz a parte ali dentro. A parte do refratário, tijolinho furado. Olha aí, pessoal, e agora na hora de pôr o refratário, aqui eu fiz a seguinte paginação. Eu vou pôr um tijolo inteiro aqui embaixo, tá? Eu ponho um ali, vou pôr outro ali, um inclinado e um em cima, tá? Então para isso eu precisei ir ao fundo, olha como é que tá ali com massa. Põe alguns tijolos ali e enche de massa que dá essa altura, tá? Então você já tem que saber o comprimento aqui para você pôr inclinado, pôr de pé ali e dar certinho no mesmo nível do laser, na mesma linha do laser. Tá? O laser eu ponho nesse risco aqui. Aqui vai ser a altura da pedra que vai seguir, tá ok? Então o que acontece? Na altura da pedra vai seguir o tijolo refratário inteiro. Um tijolo refratário, depois o inclinado e o fundo ali da nossa churrasqueira, tá? Vou encher esse vazio aqui de massa mesmo. A massa que eu tô usando para assentar o tijolo e os refratários aí também. Ali atrás e nos encontros eu vou colocar com a argamassa C3, para ter uma boa aderência. Hoje, sabadão. 4 de janeiro de 2020. Estamos concluindo essa parte aqui, ó. Balcãozinho, pilarzinho.
Estamos com a churrasqueira pronta aí. Concluímos agora o revestimento de toda a parede com a lajota Fênix, né? Pronto para uso. Falta impermeabilizar o tijolinho à vista aí, ó. Todo esse tijolinho é bom impermeabilizar. Mas aí já é com o pintor. Aqui vai ser feito um nicho de granito. Então tá pronta a minha parte. E aqui é outra pia que temos aqui. Aí, ó. Fomos.